Aumentar o volume do jogo um pouquinho. Essa janela. Vamos ver como é que é essa quest. Mano, eu tenho que fazer isso aqui, mano. Socorro. Me ajuda. Coceira na orelha, velho. What the fuck? Me deixa de atacar, carinha. Completed.
Mano, o que tem que fazer? Não tô entendendo porra nenhuma. Ih, agora é luz. Né? Mano, é um Dragon X isso, velho. Que é isso? Dragon X, velho, que louco. Ah, agora vai vir um Anga. Novo. Ai, caralho. Morri. Ah, socorro. Mano, destrói. Acabou? Ué, mano. Só isso. Aí, pai. Absoluta. Thank you.
Porra, velho. Que isso, mano. Eu não consigo mirar no boss, velho. Que isso? Agora é a hora que pode eu colher. Curtindo. Mano, eu preciso mudar. Gostei, não. Tira. Credo, mano, as magias de raio é uma bosta nesse jogo, velho. Puta que pariu, mano.
Tem uma boa. Aí é foda. Fazendo isso, mano. Não tô entendendo porra nenhuma, velho. Absolutamente nada. Caraca. Tem como mirar no boss, por favor? Caralho, fugi de da porra toda agora. Mano! Socorro.
Deus, velho. Deixa eu trocar essa skill tree, velho. O negócio de raio é muito ruim, velho. Ué? Lol, dropei um Thales. Deus, esse loading, cara. Nojo. Agora nós conversa. Melhor, mano. Vai se fuder, velho. O bagulho de raio é muito ruim, mano. Nossa, ah, velho. Esqueci de trocar, trolei.
que está acontecendo? Socorro. Onde que vocês vão mirar primeiro? Beleza. É lá que eu vou então. Na cara. Aí. Agora fodeu. Pegar aqui essa arma, velho. Ah, filha da puta, deixa eu pegar a arma. Não espera não.
ouro. O que eu tô fazendo? E aí, nem adianta usar. Que isso, doido? Esse bicho é OP. Que? E o outro? Me deixa bater, filha da puta!
Caralho, mano. Que nojo. Mano, o bagulho tá fraco aqui, velho. O nego não tem dano não, mano. Pelo amor de Deus. Olha isso. O bicho já voltou indo matando. Opa. Porra. Explica. Caralho. Mano, que porra é essa?
Sai fora, mano. Nossa, tá tomando nojo. Vou tentar reviver também no cu, mano. Vai tomar. Mano, socorro. Quem que é Raku, velho? What the fuck? De onde surgiu isso? Nossa, o dele é diferente. Por essa eu não esperava. Aí, consegui. Não, usei mais errado.
Deixa eu ver se eu esse Haku. Haku, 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 Haku. Ah, não sei o que. Aconteceu. Tirar uma print disso, velho. Deixa eu ver. Deixa eu ver. O chat da live.
Credo, mano, não gostei dessas armas não. A arma nova é uma bosta, velho. Deixa eu ver aqui. Deixa eu ver dois wits. Acho que eu vou fechar a live já. Era só pra ver a quest nova mesmo.